abraço e amizade. Mais ninguém tiveram
hão de se vir virar para mim. A marcha é irá divertida, a música dava na linha, toda a gente bem vestida, a letra que era fraquinha. Ao que eu disse há bocadinho, a letra era fraquinha, é o que eu te digo em suma, mas muito melhor do que a minha, porque eu não escrevi nenhuma. Tu querias era brincar para eu voar um escorregão. Era desfilhar numa marcha de São João. Eu sou marchante masculino, diz se queres ser o meu pai. É melhor te preparares na marcha bem ensaiada. Ao ano, se não desfilhares, não és homem, nem és nada. Bruno de frases amargas, com respeito, quando puseste as mãos nas ilhargas, é que eu vi que tem jeito. Eu pus as mãos lado a lado, e o povo é testemunha, porque eu estou preparado para te pegar a unha. Tal veneno na brincadeira.
cadeira. Se queres viver, nunca chames um toirinho da terceira. Só disse que te pegava a unha, mas o resto é contigo. Bruno, dá um passo atrás. Altera o ritual. Estás numa cidade liberal. Meu colega especial, fazes bem teu serviço numa cidade liberal. O que é que queres dizer com isso? É que Angra se há 190 anos. Esta cidade foi rainha a história assim. Cidade sozinha foi capital do país. Se pensares Portugal, a nação mais lisonjeira, toda liberal, a semente foi na terceira. Enquanto Portugal caía, destruído pela fraqueza, a terceira sozinha erguia a bandeira portuguesa. És uma pessoa instruída, por isso serás bem capaz. Imaginar como era a vida há 190 anos atrás. Os que estão aqui não existiam. Nem o senhor
Nanha Senhora. Mas eles nasciam e morriam como a gente agora. Já que na história cabes, por exemplo, diz-me se tu sabes como eram os penteados. Usavam quais detergentes? Andava tudo bem lavado, da cabeça até aos pés. Usavam sabão rajado da maneira que tu és. Vais dizer-me a estas horas, perante centenas de testemunhas, por exemplo, as senhoras, como é que arranjavam as unhas? Não trabalhavam para a Câmara Municipal. E diz-me quais os utensílios que usavam na depilação.
Sarico e era no dia da matança. Se não eu dou-te um açoite, mas não havia televisão, o que é que faziam à noite? Antigamente, ou que não fazem. Vamos então explicando. Eu até faço de vez em quando, tu estás em pura abstinência. Quando chegares ao pesqueiro, alguém te dá a resposta. Não encalhas, nem eu encalho. E parabéns pelo teu trabalho hoje em Angra do Heroísmo. Cidade rainha, que o povo não esmoreça, mas viram com o que ele vinha, meu Deus, já aquela cabeça. Dá tantas voltas à minha. Mais fácil o trigo tem mangra,
baieira, mais fácil meu peito sangra. Oh, se afoga em canseira, do que a cidade de Angra não gostar deste oliveira. Sou o pobre oliveira e exibo poucos valores. Digo uma outra brincadeira para alegrar os senhores. Tu é que és a glória da terceira e o orgulho dos Açores. Quantas vezes eu desembucho só para te desorientar? Puxar por ti é um luxo de que me dê. Vou te orgulhar. Descansa, Bruno, que eu só puxo porque tu tens que tirar. Tens conta, peso e medida. Cheio de fé, às vezes com ideia atrevida, para me passar o pé, a minha língua é comprida, mas a tua também é. Oh, que esta gente acha após fazer um estudo? Após a briga se relaxa, nenhum de nós fica sisudo, porque a amizade é a borracha, no final apaga tudo. Deve ser mostrou-se arte e engenho estar contigo. É quando venho, Deus me livre de ofender o melhor amigo que tenho. Eu peço.
espectadores. Para este traquina brulinho, ou entertainer dos Açores, e pro Armas e Agostinho, dois brilhantes tocadores. Estas almas mais honestas és uma categoria. Para vivermos com alegria, não és a rainha das festas, mas és o rei da cantoria. Minha amizade aqui partilho com todos os que na praça estão, como se fosses meu filho, que encosto ao meu coração. Por quem é que foste o brilho das festas de São João? Peço ao juiz do onipotente, que envio codornizes a Moisés antigamente, que vê sempre dias felizes e saúda toda a gente. Do Monte Brasil à memória, Angra és toda delicadeza, com gente tão meritória. Angra foste e és a glória desta nação portuguesa. Adeus, pia no batismo da linda Sé Catedral. Adeus, Angra do heroísmo, pai.
patrimônio mundial. Uma ovação rotineira. Vamos nesta conclusão. Podem dar palmas a noite inteira. Por vermelha casa mão. Para o Bruno Oliveira, Eliseu viola e violão. Oh, muitos vivas a terceira e vivas a São João. Thank you.